Você quer a sua casa linda? Com sofá que vai durar por muito tempo? Então vem pra Casa dos Estofados. É aqui, gente, que tem sofás maravilhosos. De uma fábrica que tem ISO 9002. Com couro argentino totalmente especial, não é verdade? Couro argentino hidratado, não propaga chama. As estruturas todas maciças, com tratamento antimofo, anticupim. E com preço pequenininho esse conjunto, por exemplo? Esse tá saindo 6 parcelas de R$395 com todas aquelas opções de cores que ele tá mostrando. Imagina, um conjunto como esse, delicioso, extremamente confortável, é aqui na Casa dos Estofados. Olha, você pode até ficar assim preocupado, porque fala, pô, mas um conjunto em couro vai ser mais caro. É porque aqui, gente, é uma negociação direto com a fábrica, então o preço realmente é baixo, mas a qualidade é muito grande. Pode ter certeza do que eu tô te falando. E comprou um conjunto fora da promoção, você ganha? Ganha uma poltroninha em couro, um dos dois modelos, tá? Você escolhe, tá? Vem cá, deixa eu te mostrar um outro conjunto que tá muito bonito, bem arrojado, super confortável. Esse também em couro argentino, tá couro saindo argentino, quanto? Argentino, 6 parcelas de R$375. Olha que maravilha, não dá pra perder não. E tem outros, você vai encontrar também conjuntos em nobuco italiano, conjuntos de canto, conjunto reto, conjunto mais arredondado, com pés em alumínio, com pés em de madeira. Você escolhe, a Casa dos Estofados é especializada em estofado, então é aqui que você vai poder escolher aquele conjunto que tem a tua cara, que é o sonho da decoração na tua casa. Vem pra cá e faça festa. Avenida Eusébio Matoso, 191. Pertinho do shopping Ibira, Eldorado, continuação da Rebouças. Telefones? Telefone é 83535354 e 85585. Ó, neste canal, Carnaval, a gente tá deixando o sinal pra 10 dias. Então vem voando pra cá, Casa dos Estofados.